Por aqui agora vamos falar sobre os preços da soja no Brasil, que nos últimos dias vem recuando. Esse recuo acontece devido à queda do dólar frente ao real. Como a soja é um produto bastante exportado pelo Brasil, o câmbio traz impactos diretos na comercialização da oleaginosa aqui no país. A gente vai acompanhar agora os preços pagos na região, em algumas regiões produtoras do país, mas em primeiro lugar na média nacional. Veja comigo na sua tela essa média que considera o preço em 10 estados produtores, os maiores deles. Veja que há um recuo de 1,80% acontecendo no período de 30 dias. Lá atrás, no dia 22 de novembro, o valor médio nacional para a soja era de R$ 72,40. Ela veio para cima, para R$ 74,00 no dia 30 e para R$ 74,75 no dia 6 de dezembro. Essa alta foi influenciada pela alta que a gente viu do dólar novamente aqui no Brasil. De lá para cá, a moeda norte-americana vem recuando com medidas positivas internas do país. No dia 15 do mês, os valores já vinham para R$ 71,70 mais uma vez, patamar que se mantém até esta sexta-feira, dia 23 de dezembro. No acumulado dos últimos 30 dias, portanto, há um recuo de 1,80% acontecendo no valor médio da saca a nível nacional. E operando também em campo negativo nos últimos 30 dias, vem sendo o preço da saca de 60 quilos da soja, dessa vez lá no estado de Minas Gerais, que já caiu mais de 6% nesse período de 30 dias. E é essa evolução que você, de todo o Brasil, acompanha como vem sendo os preços lá no estado mineiro. No dia 22 de novembro, R$ 72,50. Ele foi mantido até praticamente no final de novembro, dia 29, R$ 72,50. Mas veja, dali em diante, ele caiu a margem, no dia 12 caía para 69, no dia 20 caía ainda mais para 68, mas mantido até a data de hoje, no dia 23, R$ 68,00 para a saca de 60 quilos no estado de Minas Gerais. Queda, portanto, que chega a 6,21% neste período de 30 dias. De olho agora no mercado paulista da soja, onde o valor da saca também vem caindo nestes últimos 30 dias. A queda é próxima de 2%. Vamos acompanhar então os valores pagos por lá. Veja que no dia 22 de novembro, preço médio da saca em São Paulo era de R$ 72,50. Os valores vinham para cima no início de dezembro, fechando o dia 1º a R$ 77,00. No dia 6, marca de R$ 76,00 a saca e não parou de cair. No dia 15, já eram R$ 73,50 e nesta sexta-feira, leve recuperação de 50 centavos, mas ainda assim, patamares mais baixos. No acumulado destes últimos 30 dias, preço médio da soja, portanto, vem desta maneira no estado de São Paulo.